Aí galerinha, passando aqui nas fazendas aqui próximo do Chapadão, estado do Mato Grosso do Sul. Aí, quem vem aí? Trem. Cheio de minério. É isso aí galera, vai curtindo aí minhas viagens, compartilhando meus vídeos. Vamos que vamos aí conhecer esse nosso Brasil maravilhoso. É que esse trem é pequenininho, né?